eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Galera, neste vídeo eu vou estar mostrando um método que surgiu aí na gringa. Vou deixar aí na descrição do vídeo o Twitter do camarada, do gringo, que encontrou essa falha. Parece uma falha boba, mas... eu sei que tem muita gente que está tentando e já tentou fazer isso e não conseguiu ainda, que é desbloquear aquela tatuagem rara, podemos dizer assim, uma tatuagem rara para o rosto, que o desafio nada mais nada é do que abater 50 jogadores com tiros na cabeça. Parece fácil, mas não é, tá, galera? Pelo menos pra mim, que não gosto de treta. Então eu acho isso muito difícil. E outra, essas tatuagens de rosto, eu não sou muito fã. Mas pra quem gosta e quer desafiar, fazer esse desafio, né? Então, esse desafio é abater 500 inimigos, 500 jogadores com tiros na cabeça. Ok? Eu creio eu que é muito difícil. Mas... surgiu esse glitch da gente estar desbloqueando essa tatuagem. É simples, rápido e muito fácil, tá, galera? Tudo vai acontecer aqui, tá? Na porta do nosso evento, exatamente, da Los Santos. Vejam, galera, que eu trouxe pra cá já o meu caminhão, o meu centro de operações móvel. E o que a gente tem que fazer é estacioná-lo de forma que a bolinha azul fique próxima da bolinha da entrada do evento. Este glitch, né, este método de bugar já tinha, estava funcionando aí pra gente estar aumentando a reputação aqui do evento. Mas antes de tudo, deixe o seu like porque é muito importante, se inscreva-se se você não é inscrito e ative o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal, sempre quando houver vídeos novos, lives e tudo mais, ok? Galera, o que que se faz aqui? Bom, dentro do meu caminhão, tá, galera? Vamos solicitar o veículo que está lá dentro. Pode ser qualquer veículo, tá, galera? Não importa, um Ice Futuraço, enfim, tá, galera? Qualquer veículo vai dar certo. É só mesmo pra gente estar bugando aqui, ok? Bom, vamos pegar o veículo. O que que a gente vai fazer, galera? É simples, tá? Olha só. Daqui mesmo, galera, daqui mesmo, eu vou pegar uma distância, ok? E vou colocar o veículo entre as duas bolinhas, e assim que a tela começar a escurecer, eu vou colocar a setinha da direita, ok, galera? Tô colocando setinha da direita, se tudo der certo, a gente vai entrar aqui dentro, bugado, e o nosso veículo vai desaparecer. Vamos ver. Olha só. Não deu. Tá? Então a gente vai sair. Bolinha pra sair. E vamos fazer de outra forma também que pode dar certo. Ok? Olha só. Vamos até a entrada. Vou levantar o telefone. Ok? E vamos vir aqui, galera, ó. Assim que a tela começar a escurecer, tá, galera? Eu vou colocar a setinha da direita, ó. Vou cancelar o telefone. Ó, agora coloco setinha da direita, ok? Fico colocando setinha da direita, como eu disse. Se deu tudo certo, a gente vai entrar aqui dentro bugado e tudo vai ficar invisível e o nosso veículo também vai desaparecer, ó. Vamos ver. Olha só, galera, agora deu certo, tá bom? E agora a gente vai até a loja de tatuagens
Olha só, voltou a aparecer tudo de novo. Dá uma olhada aqui no rosto do pai. Ah, galera, vou colocar a setinha da direita aí. Bam! Tá aí, galera. Olha só que loucura, hein, cara. Já está desbloqueada, né? Na verdade, a gente não desbloqueia, tá, galera? A gente fica com a tatuagem, tá? A gente fica com a tatuagem. E vou mostrar pra vocês lá na loja de tatuagens, porque aqui não dá pra ver. Bom, galera, vamos lá até... vou chamar uma MK2 aqui, porque é mais rápido. Vamos até uma loja de tatuagem, que eu acho que tem uma aqui perto, né? Vamos ver, tem uma aqui, ó. Vamos ir aqui. E olha só, tá, galera? Vamos vir aqui, ó, cabeça, né? Olha só, galera. Tá? Tá aqui a tatuagem. Ok? Olha só. Ela está bloqueada. Dê 500 tiros na cabeça de jogadores para desbloquear esse item. Ok? Então, galera. Tá aí, ó. Desbloqueada. Ok? Na verdade, a gente não desbloqueia. A gente fica com ela, né? Enfim. Ok, galera? Então, tá aí. Espero que vocês tenham gostado dessa dica, né? Deixe o seu like aí, se inscreva-se, e ative o sininho das notificações para que vocês não percam nenhum conteúdo do nosso canal, tá bom? Então, venha fazer parte do nosso Discord, venha para a nossa comunidade com salas para PS4, PS5, Xbox e PC, tá? Tem várias coisas bacanas, estamos crescendo cada vez mais, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.